vou contar duas experiências que temos milhões ou milhares de experiências que temos vivido no México. Mas vou contar duas rapidinho antes de introduzir a palavra. Eu só vou ler três capítulos da Bíblia. João 8, 9 e 10. Não, não vou ler, vamos resumir. E eu quero começar com isso. Nós fomos trabalhar com o Ministério Americano no México. Um missionário que nos convidou para ser pregadores da palavra naquelas carpas. Não sei como é que se fala aqui no Brasil. Tendas de circo. Ele fazia tenda, eu ajudava a fazer os bancos de pau pregando. E de noite íamos convidar as pessoas e de noite eu pregava. Chegou para convidar a Assembleia de Deus dos Estados Unidos, no México. Nós fomos pregar um pouco tempo e ficamos mais de 20 anos. E ele tirava as fotos dos cultos cheios, mandava para os Estados Unidos, mandava oferta. Ele falava, eu vou te ajudar. E todo dia ele me ajudava, dando um montão de folheto para pregar na rua. Quando minha esposa e eu, depois de um tempo de oração, de namoro, a gente se casa, nós fomos para a cidade de Puebla. O tio da minha esposa é presbítero e presbítero é diferente daqui. Aqui, presbítero é ajudante do pastor. Lá é como se fosse um bispo, pastor presidente. O pai dele tinha sido um dos fundadores da Assembleia de Deus no México. Me falou, fica aqui no México, aqui tá bom, tem um terreninho para você. E Deus falou no meu coração, não, eu vou para Puebla. Você está maluco? Lá é o cemitério dos pastores. Os pastores que estudam no IBAD e se portam bem, eles ficam no México. Os que têm as melhores qualificações e os que têm as piores, vai para Puebla. O nome da cidade, Puebla, significa o ninho onde a cobra muda de pele. O México, juntamente com a China, são as únicas nações que adoram o diabo descaradamente. Na China, eles adoram o dragão de fogo. E no México, eles adoram a serpente com asas, o Quetzalcoatl, o dragão. E a cidade de Puebla, que é a Nova Espanha do México, é considerado o chamado o ninho onde as serpentes mudam de pele. As pessoas têm muita hipocrisia naquele lugar. Eu falei para ele, pastor, não, eu vou para Puebla. Está maluco? Não te vou apoiar se você vai para lá. Então, minha esposa teve que empenhar todas as suas joias. Nós fomos para Puebla. O que o pastor pregava faz um momento, fez eu recordar muitas coisas. Uma delas é, quando Deus te envia, Ele cuida de você. Ele pode permitir que você sofra, que você se sinta sozinho, pense que esteja sozinho, mas Ele nunca deixa você sozinho. As pessoas que prometem te ajudar, eu não sei porquê, todo mundo que promete ser um missionário falha. Irmão, você pode ficar tranquilo que eu vou mandar uma oferta para você, a oferta nunca chega. Deus colocou no meu coração, amanhã eu vou depositar, esse amanhã nunca chega. Eu vou contar só dois testemunhos. Quando nós começamos o nosso ministério, minha esposa e eu lá em Puebla, eu me lembro muito bem, quando começamos o trabalho, depois que deixamos o missionário americano, ele só ajudava a gente para comer, deixamos ele e ficamos sozinhos na mão de Deus. Eu lembro uma vez que pregamos numa igreja sede da Assembleia de Deus, o pastor falou, meu filho, Deus vai te usar. E você vai pedir uma colheita para a igreja. E tudo que juntar é seu. Aí nós pregamos aquela mensagem, né? Não pela motivação do que ia dar, mas porque a gente sabia que Deus queria fazer uma obra grande. Aquela mensagem que Deus batizou todo mundo com o Espírito Santo. Uma coisa maravilhosa. No final o pastor falou, olha, quando for abençoado com a palavra, sabe? Aquela coisa bonita, né? Aí todo mundo, amém, glória a Deus. Vamos dar uma oferta para o irmão. Todo mundo juntou. E o pastor veio com um envelopinho magrinho e deu 50 pesos. Naquele dia Deus falou para mim, você nunca vai depender do que as pessoas prometem, você depende da minha promessa.
E eu me lembro que quando começamos a igreja, o nosso vizinho jogava pedra no telhado da igreja, todo, a gente estava orando, jogando pedra. Hoje é um homem que nos pede oração. Mas o legal disso é que um dia a gente tinha muita fome. A minha esposa e eu não tínhamos nenhuma coisa para comer. E o homem que estava arrumando, o advogado da igreja, o homem que estava arrumando meus papéis, liga para mim e fala assim: olha, Márcio, eu tenho um amigo, ele é coreano. E ele vai para Puebla, ele quer vender, ele vende casaco e ele quer vender. E ele, eu falei para você que você, para ele que ele está que ele aí, que ele vai visitar você. Aí a minha esposa falou assim: olha, a gente não tem nem para tomar café. Tinha aquelas bolachinhas com cafezinho, acabou, era tudo que a gente tinha para comer. E esse homem, o advogado da igreja, manda uma visita para nós. Como a gente ia fazer? A gente estava vivendo num quartinho alugado, sem nada, só com a cama, um fogãozinho de duas bocas. Eu estou contando, é só um pequeno testemunho, depois tem outro e depois vamos para a palavra. Mas o legal disso é que tocou na porta da nossa casa e eu perguntei: quem? Graças ao brasileiro, não é? Quem? E ele falou: sou Chong. Chamava Chong. No México, Chong é uma coisa engraçada, né? A roupa da mulher. Ele chama Chong. Sou Chong. Eu falei: Chong? Ah, tá bom. Entra aí, ele entrou, começou a conversar com a gente. Aí minha esposa falou: como é que a gente vai fazer para de comer, e não tem nada, cafezinho. Aí fizemos aquele cafezinho, a bolachinha, ele orou, no outro dia ele foi embora, dormiu na casa. Aí ele voltou no meio-dia, o Chong, para comer. Aí a coisa ficou feia, minha esposa falou: agora a gente vai dar para comer. De noite o cafezinho tá bom, mas na comida. Aí juntou as moedinhas lá que a gente tinha, tinha ela empenhado os anéis. E podemos comprar aqueles bistec, aqui como chama? Bife, dois bifezinhos, um arrozinho, feijãozinho, a gente fez. Aí minha esposa chorando na cozinha falou: olha, vamos fazer uma coisa, eu dou meu bife para ele, você come o seu, e eu oro por vocês. Eu falei: não, amor, não, mulher sábia, né? Ah, não, isso não. Eu parto a metade o meu, você come metade ou metade, ou você come. Não. E aquela briguinha, né, de marido e mulher: não, come você. E o Chong está bem feliz, dá aquela carinha dele, o olhinho rasgado. Ele falou: tá tudo bem aí, pastor? Ah, tudo bem, Chong, tá. Tudo na paz. Ah, botamos o prato lá para comer. Aí a metade do bife para minha mulher, metade para mim e um para o Chong. A história acabou, acabamos de comer, orou, o Chong foi. Ele vendia essas chamarras aqui, como chama, pastor? Jaquetas. Aí o Chong foi, foi embora. Passou o tempo, a gente foi para a igreja, fomos orar, fomos convidar as pessoas para vir no culto. Pouca gente naquele tempo. Aí de noite tocou a porta de novo. Aí de noite estava já para dormir, estava quase dormindo. Aí eu: quem? Sou eu, Chong. Minha esposa: não pode ser. Eu falei: meu Deus do céu, o que o Senhor mandou para mim de novo? Mas quando abrimos a porta, lá no México, o lixo ele joga numa bolsa preta grandona, não sei se aqui usa isso, aquelas bolsas pretas grandonas. Aí abri uma porta, o Chong estava com duas bolsas de lixo assim. Eu falei: bolsa de lixo? Ele falou: pastor Márcio, te traigo umas coisas que Deus me mandou. Duas bolsas com despesa, com ovo, com leite, com queijo, com pão, com tudo, com bolacha. Aí a minha esposa ficou rindo e falou: glória a Deus pelo Chong. Ele deu dois casacos e falou para mim: olha, pastor, abre a sua mão aí. Ele colocou um bolinho de dinheiro que eu nunca tinha visto na minha vida. Era quase $2,000 em pesos. Como 20,000 pesos. Ele falou: Deus falou para colocar isso para você.
Nós trocamos de casa. Nós compramos um carrinho. Com tudo que deu tchum. Sabe por quê? Porque quando nós dependemos da promessa de Deus, as pessoas podem falhar. Deus não falha, não. Depois, todos os meses, a gente orava: Senhor, manda o tchum, por favor. Deus tem sido bom com a gente. Pastor Daniel esteve com a gente lá em casa. A minha esposa é uma mulher que sofreu muito. Ela tem duas operações de coração aberto. A primeira, depois de ter três filhas. Ela não sabia, o médico falou: como é que você teve três filhas? Você tem um problema no teu coração desde criança. O diagnóstico saiu que desde os 8 anos você tem uma válvula mal no seu coração. E o fato de ter um filho podia arriscar que tivesse um infarto e morresse. Como é que você teve três? E nós operamos no... aqui chama INPS, ela chama Seguro Social. A segunda vez foi tão emergente que não deu tempo. Tivemos que ir no hospital particular. A operação saiu em $85 mil. Eu pedi ajuda a um montão de gente, pastor, irmão. E Deus teve que usar pessoas não crentes. Jogadores de futebol, treinadores, pessoas que de alguma maneira Deus tinha usado para a gente abençoar a vida deles, para pagar a operação. Um jogador do Peru falou: pastor, eu vou embora, eu tenho um carro aí, um Audi 2009, zerado, eu deixo para o senhor. $62 mil custava o carro. E o carro não foi para me passear, não. Foi para usar, para cobrir a dívida, uma parte da dívida. E para ter uma casa, que eu não tinha casa. Deus usa. Deus é fiel. Posso falar de muitas coisas. Lá no México nós abrimos uma estação de rádio. Me chamaram de narcotraficante. Não me chamaram, me colocaram no jornal. Narcotraficante brasileiro que veio para o México fazer dinheiro. E nem dinheiro tinha na conta. É, mas até hoje eu não tenho dinheiro na minha conta. Eu vim para cá pedindo a Deus para alguém abençoar, e alguém comprou a minha passagem para vir, tem que devolver. Mas Deus mostra a fidelidade dele. Quero que você entenda uma coisa: ser missionário, o pastor falou muito do que ele viveu na Espanha, nós temos vindo muitas coisas, coisas difíceis, somente a graça de Deus para sustentar a nossa vida. As pessoas chamam você do que você não é. Senhala, elas criticam e elas não sabem a realidade das coisas. Mas Deus, o dono da verdade, ele sustenta a tua vida. Bom, agora vamos entrar na palavra de Deus. Se você quiser saber as loucuras que a gente faz, a gente prega com um globo, a gente prega na rua, no hospital, tantas maluquices espiritualmente sãs, não maluquice como você vê na televisão. Não. Coisas boas, ideias do céu, que tem abençoado muitas vidas. Você pode entrar no YouTube e colocar aí IJUSPUE. I-J-U-S-P-U-E. IJUSPUE. E aí você vai ver o pastor Márcio fazendo um montão de coisas incompreensíveis para aqueles que se perdem, mas para Deus, poderosas. Mas eu quero que você vá comigo na Bíblia, em 1 João, capítulo 5, versículo 4. E a palavra é missão. Fala comigo: missão. Servir com a vida. De novo, repete de novo: missão. Servir com a vida. Quantos estão dispostos a servir com a vida a Deus? Quantos já entregaram a sua vida para Jesus? Levanta a mão. Então você não tem vida, a tua vida é de Jesus. Esse é o primeiro conceito que o crente tem que ter. A ver, quantos entregaram a sua vida para Jesus? Então você pode falar para o teu irmão: você já não tem vida não, irmão, tua vida já é de Jesus. E essa vida que é de Jesus agora tem que ser usada para o serviço da glória de Deus. É o que a gente às vezes não entende. E eu quero falar para vocês acerca disso: missão, servir com a vida. E Deus utiliza alguma coisa tão simples, mas tão poderosa,
para a glória dele, que às vezes a gente não entende. Sabe que Deus, a gente não pode entender a Deus. Deus não existe para a gente entender, Deus existe para a gente crer e obedecer. A gente pode tentar entender, quando a gente pensa que já entendeu, Deus sempre faz uma coisa nova que a gente não entende. Porque os caminhos deles são mais altos que os nossos, e os pensamentos deles são maiores que os nossos. Por isso que a teologia é algo que às vezes desquadra, e por isso tem muitas teorias da teologia, porque quando a gente pensa que já entendeu a Deus, Deus faz outra coisa e a gente não entende mais. Entrar na missão, por isso que a missão, a gente entra com a razão, com a fé, com a paixão, e quando a gente está no meio dela, Deus fala, agora só a tua paixão e a tua razão e a tua fé não serve muito, tem que ser toda a tua vida. E eu quero falar rapidamente, porque eu tenho pouco tempo. 1 João 5,4. João, por isso vamos comentar 3 capítulos do livro de João. Vamos comentar, porque o tempo é curto, mas muito importantes. Muito, muito importantes. 1 João 5,4 fala assim. Você pode ler, por favor, no nome de Jesus? Todo aquele nascido de Deus, o que, que diz aí? Vence o mundo. Agora, não estamos brigados com o mundo. Quando fala do mundo, não são as pessoas, não é a humanidade, é o sistema que impera no mundo, é o príncipe das trevas, os principados. Se você vai fazer missão e não entende que vai ter uma confrontação com as potestades e os principados que manipulam e escravizam a vida das pessoas, você ainda não sabe o que é missão. Então, para você vencer o mundo, você, em primeiro lugar, tem que ser nascido de Deus. Se você não se converteu verdadeiramente, não nasceu de novo, você só vai ser turista, não missionário. Ele disse, todo aquele que é nascido de Deus, vence o mundo. E essa é a vitória que vence o mundo. Olha só, qual é a vitória que vence o mundo? É conhecer muito. Não, eu conheço demais. Eu sei muito. Não. É a nossa fé. Qual é a vitória que vence o mundo? Nossa fé. E quando João escreve isso, ele trata de descrever três coisas que Jesus, ele discorreu ou ensinou, e João registrou no Evangelho em 3 capítulos, o 8, 9 e o 10, de João. A fé é o único meio pelo qual você e eu podemos acercar a Deus, se aproximar de Deus, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Sem fé a gente não pode nem se aproximar dele. Tudo que a gente conhece de Deus hoje nos foi dado por meio do quê? Da fé. O Evangelho, o Cristo, a salvação, você tem. Você viveu faz 2000 anos atrás? Você viu como crucificaram a Jesus? Mas como é que você acredita nisso? Pela fé. E essa fé é acreditar naquilo. É mais, o que é a fé? É a certeza de coisas. Você pode ver a Deus, ou você pode acreditar nele. A missão com a vida implica você viver uma vida de fé. Você não viver para você, você viver para Deus. Você não nascer para você, você nascer de Deus e para Deus. E pensando nisso, eu estudei na palavra duas histórias muito impressionantes de cidades, porque a missão tem que ser feita nas cidades. Ainda que tenha que ser feita nas nações, as nações estão compostas de humanidade que se organiza em cidades. Escuta isso, por favor. As cidades do mundo, as nações do mundo, a humanidade no mundo inteiro, aonde queira que existe uma vida, não importa qual idioma que fala, qual cultura que tem, qual o nome que leva, qual a bandeira que tem, todas essas vidas precisam de uma só coisa, precisa de Deus. Não importa
as necessidades do primeiro mundo, do segundo mundo, do terceiro mundo, do inframundo. Todos precisam de Deus. E Deus só se vai revelar por eles através de uma coisa: pela fé. Quero falar de duas cidades somente, muito antigas. A primeira cidade é a cidade de Jericó. Quantos conhecem a história de Jericó? Na história da conquista de Jericó, quando Israel vinha no caminho à terra prometida, até Jerusalém, Jerusalém, lugar onde procede a paz, onde vai estar o trono do Messias, aí estavam caminhando para esse lugar, e diz a Bíblia que eles tiveram que ter brigas contra muitas cidades e reinos, e uma delas foi a cidade de Jericó. Agora eu quero aclarar um pouquinho o panorama, porque a missão e a conquista da missão é entrar em lugares impenetráveis, lugares onde as pessoas estão fechadas, onde as pessoas são incrédulas, onde as pessoas não acreditam em ninguém, em nada, onde as pessoas pensam que o poder e a opulência e o dinheiro e a vida organizada humanamente é o mais importante. Então o povo que Deus envia, ou que Deus escolhe, ou que são nascidos de Deus, tem o poder para entrar, para invadir, para possuir e estabelecer é o reino dele. Isso é o que faz o missionário. E a Bíblia diz que Jericó estava fechada, bem fechada, e diz que a causa era por causa dos filhos de Israel. O principal daquela cidade sabia que ia passar o povo de Deus e ia mudar a história da coisa. Por isso os missionários, os pastores missionários, temos tanta dificuldade. Por isso Paulo tratou de ser morto, o diabo quis destruir ele muitas vezes. Porque sabe que onde chega um homem de Deus, um enviado de Deus, esse significa missionário, enviado de Deus, uma pessoa que vem com a vida de Deus nele, vem para estabelecer a vida que Deus quer para os demais, eles têm que ser atacados. É assim os filhos de Israel, caminho a Jerusalém, vindo de Egito. E a Bíblia diz que Josué estava preocupado. Vou explicar por quê. Porque Jericó era a cidade mais fortalecida da sua época. Jericó tinha a fama de ser a cidade impenetrável. Jericó tinha a fama de ser aquela cidade. Olha, as muralhas de Jericó eram uma coisa espetacular. Lá no México tem uma cidade chamada Querétaro. E Querétaro foi fundada por um rei do tempo do Império Espanhol no México, que ele construiu um aquaduto, uma fonte, uma aonde vai as águas para o povo, e tem uma coisa espetacular, tem umas muralhas gigantescas, e essas muralhas que são espetaculares, que o povo quando vai no México vai tirar foto, e uma coisa maravilhosa, não chega aos pés da cidade de Jericó. Olha, as muralhas de Jericó eram tão poderosas e tão fortes que as pessoas mais cultas e poderosas dessa cidade moravam em cima da muralha. Aí você podia encontrar pessoas poderosas, grandes comerciantes. Aí estava Raabe, que o negócio dela era vender o corpo. Hoje em dia, um dos negócios mais lucrativos no mundo é a venda de corpos. Ela estava lá em cima. E olha, a notícia foi: vem uns filhos de Israel lá do Egito, eles já destruíram o faraó, eles já destruíram os amorreus, eles estão arrasando com tudo, e eles vêm para cá. Então eles falaram: olha, vamos fechar tudo, ninguém vai entrar. E aqui eles não vão entrar não. Tem regiões do mundo, a região, por exemplo, a ventana 1040 do mundo, onde está os povos de Índia, em muitos lugares, hã? Janela, desculpa, falei ventana, janela. A janela 1040 no mundo fala que é impenetrável. Aí estão os muçulmanos governando. Mas falou uma coisa para você: que se Deus manda e se Deus quer, a quem ele envia, ele respalda. Ele está com eles. E ele diz: ainda que fala que ninguém vai entrar, eu entro com você e eu mostro a minha glória. Então Josué estava preocupado: como é que a gente vai entrar nesse negócio aí, rapaz? Eu quero só comentar isso. E o capítulo 5 fala que Josué circuncidou o povo, santificou o povo, celebrou a Páscoa. E de repente ele viu lá na porta daquela cidade, ele estava preocupado. Ele falou: temos que preparar os melhores guerreiros, as melhores, as espadas mais grandes, os arqueiros, porque a gente tem que penetrar nessa coisa aí. Ele era um homem visionário na guerra, ele era um guerreiro. Enquanto Moisés levantava a mão e orava lá no monte, ele estava lá embaixo sabendo como atacar os inimigos. Era um homem estratégico. Mas tem momento que as estratégias não funcionam. Não é com espada, não é com exército, é com meu espírito, diz o Senhor.
aí tão preocupado que ele vai avistar, ele manda dois espias e descobre os espias. Uma das piores coisas que pode fazer um espia é um fracasso, que um espia vai espiar num lugar e sejam descobertos. É sinal que ele não fez bem o trabalho dele. Descobriram os espias de Israel em Jericó e que a cidade inteira começou a buscar eles. E Raabe era uma mulher poderosa, pudente, que vivia no alto daquela muralha impressionante. Ela tinha um penthouse lá em cima. Olha só. E quando ela descobriu aqueles homens no meio da palha, ela falou: esconde-se aqui. Porque talvez ela não tinha o entendimento, mas tinha o discernimento. Ela falou: o Deus que está em vocês, o Deus que vocês representam, não tem ninguém que vai impedir ele fazer o que ele quer. E é melhor entrar em paz com esse Deus que eu ser inimiga dele. E fez pacto com eles. E falou: só uma coisa, quando vocês conquistarem esse lugar aqui, deixa que a minha casa seja salva, por favor. Tem gente que não tem muito conhecimento não, mas tem sabedoria, porque tem discernimento espiritual. E tem gente com todos os títulos que tem, não tem sabedoria, porque não entende, ou não compreende, ou não acredita no que Deus pode fazer. Maravilhoso disso. Aqueles espias voltam para Josué: Josué, o negócio está feio. Está todo mundo lá esperando por nós. Eles vão botar uma armadilha lá para pegar a gente. E Josué está preocupado. Vem os melhores guerreiros, os melhores arqueiros, os melhores escudeiros. E de repente ele viu um homem grande com uma espada desembainhada, uma espada que era tão grande que ele se confundiu. Ele falou: eu não sei se ele é de nós ou se é deles. É diferente esse cara aí, é diferente. Aí ele se acercou e perguntou: olha só, você é do nosso lado ou você é deles? Então aquele anjo falou: olha, eu sou o príncipe do Senhor que vim para ajudar vocês. E Josué caiu de joelho, começou a chorar e adorar. E Deus falou: tira tua sandália, tira teu calçado, bota o pé no chão, veja a realidade da coisa. Não é na tua força, nem na tua estratégia, é na minha graça e na minha glória. Então Deus, olha só, isso é, por isso que eu quero falar de Jericó depois de Éfeso, mas vou comentar os três capítulos rapidinho, pastor. Deus dá uma estratégia, porque diz a Bíblia que a fé é loucura para aqueles que acreditam. É, não, é poder de Deus, né? Ainda que é visto como loucura. E para aqueles que não acreditam e se perdem, é loucura mesmo. Tem coisa que Deus manda você fazer, você pensa: Senhor, você está certo com isso aí? Olha, Senhor, isso aí acho que é algo errado, né? Como é que o Senhor vai fazer isso? Não entendo, não. E Deus falou: Josué, seguinte, o anjo estava falando com ele: ó, seguinte, vocês têm que dar 6 voltas, uma diária nesse lugar. E no dia 7, você vai dar 7 voltas. E no dia, até o dia 7, antes não, você vai gritar. Olha, Deus está falando para Josué uma coisa: você vai fazer algo tão comum como caminhar. Quantos aqui fazem exercício? Quantos fazem exercício? Quantos caminham todo dia? Deus só falou: você vai caminhar, pai, você não vai fazer nada. Nada fora do comum, só vai caminhar. Você vai fazer exercício, vai levantar a mão. Quando você caminha, você não faz assim. Agora você imagina: o povo de Jericó esperava um Josué com um exército armado, pronto para guerrear, para atacar. E de repente, lá de cima, eles veem aquele povinho lá caminhando, levantando a mão e fazendo um exercício. Eles falam: você está maluco, esse cara? Ele não vai conquistar a gente, não. Ah, são bobos. Às vezes parece que o que a gente faz é uma bobagem nos olhos dos outros. Às vezes parece que o que a gente faz é algo sem valor, sem importância. Não impressiona muito, não. Algo tão simples como caminhar. Tão simples como caminhar. E no último dia, 7 vezes, e gritar. Sabe o que Deus estava falando para o povo de Israel? Eu quero que vocês entendam uma coisa: que o segredo da vitória não é fazer coisas muito grandes, é fazer coisas simples em obediência à minha voz. Se você me obedece, se você está disposto a obedecer, ainda que você não entenda, ainda que você não saiba o resultado, isso vai trazer a tua vitória. E sabe por quê? 7 dias. Porque tudo que você faz durante 7 dias, repetitivamente, se converte, ou pode se converter, num hábito na sua vida. E Deus queria ensinar aquele povo:
O segredo da conquista é que vocês tenham o hábito de me obedecer e de caminhar na minha vontade. Eu imagino aqueles grandes lá de Jericó. Esse judeu está maluco. Acho que estava pensando, estou perdendo tempo. Não se preocupa, não. Eles não vão entrar, não. Não, nunca vão entrar aqui. Olha só, parece palhaço lá, uns com a roupa de couro, sacerdote, outro levando a arca, e outro aí caminhando, levantando a mão. Está maluco. A fé é loucura para aqueles que se perdem, mas para os que acreditam é poder de Deus. No sétimo dia deram outras sete voltas, e aqueles estavam. E eu acredito que Raabe estava com o coração dela tremendo, falou: essa coisa vai cair, rapaz, essa coisa vai cair. Olha, os que estavam morando lá em cima, eu acredito que estavam naquela festa, churrasquinho. Assim está o mundo hoje em dia. E quando Josué entendeu, ele falou: agora toca o shofar. O shofar é uma trombeta que representa a trombeta de Deus. Toca o shofar aí. E agora, povo, grita aí, todo mundo. Coisa simples como caminhar, como gritar. Deus usa para mostrar a sua glória. E quando o povo gritou, você pode gritar comigo? Coisa simples, caminhar no chão, colocar o pé descalço. Coisa simples, levantar as mãos, mover, se mexer. Coisa simples, você grita quando você se queima. Por exemplo, está fazendo comida, aí você... Você grita quando você pega o pé daquela pontinha da cama, você acorda assim, ai, a canela, e... Coisa simples. Olha, Deus usa coisas que a gente pode viver em qualquer momento da nossa vida. Mas que quando você faz em obediência à vontade de Deus, ela tem um resultado extraordinário, poderoso, maravilhoso. Ela muda a história. Olha só, aquele povo que pensava que era invencível, que era imbatível, que era inalcançável, aquela estrutura poderosa daquele tempo. Imagina se tivesse jornal naquele tempo, hein? Extra, extra, Jericó, a grande cidade caiu, porque um bando de maluco começou a gritar. Olha só, quando Paulo chegou em Éfeso, Paulo, como judeu, ele fazia duas coisas: ele fazia a tenda de campanha, ele fazia o manto de oração, que era considerado também uma tenda, o tali, e ele fazia uma camisetinha que o judeu usa, chamado talicatã. Talicatã é uma camisetinha que coloca por dentro da roupa e tem uns fizinhos. Não sei se você viu um judeu, um fizinho aí pendurado. Ele fazia isso. E ele fazia com dois propósitos. Propósito número um, para pregar os judeus que não acreditavam em Jesus. Propósito número dois, para tirar o dinheiro daqueles que não acreditavam para apoiar a obra missioneira. E quando ele chegou em Éfeso, a primeira coisa que ele pensou é: tem crente aqui? Aí fala: tem uns irmãozinhos aí que é crente. Quem? Só 12 homenzinhos aí. E não faz nada. Ó, Éfeso era outra cidade difícil. Assim como Jericó, Éfeso era uma cidade difícil, cheio de bruxaria, cheio de prostituição. Aí tinha aqueles banhos. Éfeso, capital, era a cidade principal da Ásia. Hoje em dia está Istambul, que é uma das pontes, dos portos importantes que unem a Ásia com a Europa e com o resto do mundo. Na Turquia, Éfeso é uma cidade difícil, uma cosmopolita do prazer. A deusa naquele tempo era a grande deusa Diana, Afrodita, Astoré, como muitos nomes tinha antes na antiguidade em muitos países do mundo. A deusa do prazer, do sexo, a deusa da prostituição. As mulheres que se prostituíam eram consideradas sacerdotisas. Os homens eram homossexuais e usavam aqueles banhos públicos para ter relações. Muita bruxaria. Você comprava livro de bruxaria como se compra um gibi na banca hoje em dia. O difícil, hein? Se você vai no México, você vai ver uma Jericó e um Éfeso junto. E Paulo falou: como é que a gente vai fazer para ganhar essa cidade? Aí perguntou para uns irmãozinhos, falou: onde estão os irmãos? Aí está, dois irmãos. Aí começou a conversar com os irmãos: irmão, como é que você está? Bem, pai do Senhor, irmão, glória a Deus. E você quando aceitou Jesus? Não, você diz: quando alguém pregou para mim o evangelho de João. Vamos falar daqui a pouquinho, três coisinhas. Tem um tempo, pastor? Se não, deixamos para depois. Tá bom. Então, olha,
O evangelho de João? Ah, sim, quem foi que pregou João? Não, João pregou que a gente tem que se arrepender, ser batizado nas águas, e então crer que Deus vai mandar o Espírito Santo. Ele falou, como? Você não, ainda não recebeu o Espírito Santo? Não chegou a notícia que o Espírito Santo já veio? Ah, ninguém falou isso para a gente, não. Vocês estão desatualizados. Seu iPod está desatualizado. O Espírito Santo já veio e ele está aqui. O mesmo que se mexia no começo das águas, agora está em nós. Ele pode fazer a diferença. Deus não precisa de uma grande igreja. Deus precisa de uma igreja com um grande coração missionário. Deus precisa daquelas pessoas que querem marcar a diferença. E começou a orar com os irmãos, colocar a mão e batizou de novo. Vocês não entenderam nada, batizou de novo. E a hora recebe o Espírito Santo. E foram batizados no Espírito Santo. E começaram a falar em línguas e a profetizar. E Paulo falou, ó, o negócio não pode ficar aqui não. Vamos alugar uma escola aí. O pessoal não quer vir para o templo, mas ele vai para a escola. E lá na escola a gente vai ensinar. Aqui em Éfeso eles ensinam cultura, cultura grega, cultura asiática. Nós vamos ensinar o reino dos céus. E a coisa começou a mudar, e começou a chegar um montão de gente na escola. E agora ele falou, olha, nessa escola eles ensinam algo diferente, ensinam uma coisa diferente. Na nossa cidade nós começamos a dar uma escola, chama Escola da Vida. Deus nos deu a permissão de ir nas escolas públicas e algumas particulares, universidades, em empresas importantes para dar aula da Escola da Vida. Porque ninguém sabe viver mesmo. E sem Deus menos. 12 lições de vida. Isso tem alcançado muitas pessoas. E Paulo também teve uma estratégia simples. Ensinar. Algo tão simples como caminhar, como gritar. E agora ensinar. Mas ali Deus derramou o poder dele e a glória dele. E os enfermos eram curados. E os endemoniados eram libertos. E o nome de Jesus começou a se espalhar. E o evangelho começou a se espalhar. E as pessoas começaram a ouvir. E começaram a vir. E o capítulo de Atos 19 diz que as pessoas de Éfeso começou a entender que o Deus que Paulo pregava era um Deus vivo. Era um Deus poderoso que mudava a história das vidas. E o nome de Jesus começou a crescer, o evangelho começou a crescer, a igreja começou a crescer. Tinha também, como sempre, não tem aqueles enganadores, imitadores que se vestem de sacerdote e querem usar o nome de Jesus, mas tem um falso evangelho. Mas Deus envergonha isso. A igreja começou a crescer. As missões é feita com a vida, nas coisas simples, como caminhar, como gritar, como ensinar. Como Jesus ensinou aos discípulos a fazer missão, sabe como? Conversando, rompendo aquelas barreiras da mente. Jesus conversando com uma mulher, sozinho, no meio do caminho, cansado, uma mulher samaritana, numa conversa, Jesus ganhou uma cidade inteira. Porque ele começou a conversar com aquela mulher, ele não sabia, bom, você sabia, nós somos que não sabemos, mas ele se sabia, sabia que a mulher era uma mulher baita fofoqueira. Que melhor conversar. Tem crente que fala, não, quero conversar com essa pessoa não, que é muito fofoqueira, não, vai meter em problemas. Não, irmão, se você tem a glória de Deus, ela não vai meter você num problema, ela vai meter a Deus da glória no problema dela e vai espalhar essa Deus da glória, essa mensagem para todo mundo que escuta ela. Uma mulher fracassada, com um montão de relações fracassadas, tinha já tido divórcio, tinha separação, era uma mulher inconstante nos caminhos dela. Um montão de coisa errada. Jesus começa a conversar com ela, fala que eu sou a água, qualquer que beber dessa água aí de Jacó, a água que a pessoa aí pensa que é água abençoada, ele vai ter sede de novo, mas aquele que beber da água que eu dei, que é o Espírito Santo, esse nunca mais vai ter sede. E aquela mulher, ela teve sede de Deus, e ela falou, oh, eu acho que é isso que eu preciso, você talvez é o Messias. Ele falou, não, meu filho, talvez não, eu sou o que converso com você. Ela saiu correndo e falou para os homens, olha pessoal, acabei de encontrar um homem, ele é o fera mesmo, ele é, hein? Esse é um bom, mas ele falou tudo que eu tinha feito. Falei que era fofoqueira? Será que será isso o Cristo? E aqueles homens também? Ah, vamos lá ver. E uma cidade inteira. Eu quero que você entenda que a missão está nas coisas simples, na vida. Paulo
arriscou a vida. Lá em Éfeso fez um reboliço. Quiseram matar ele. Quem é você para desafiar a nossa deusa Diana? E quiseram matar o povo todo no teatro em cima dele. Cara, quiseram matar ele. Mas quando Deus escolheu você, nenhuma multidão pode matar você. Você não morre até que Deus cumpra o propósito. E o propósito não é você ser reconhecido, é você fazer ele ser conhecido. Jesus nos ensinou que servir com a vida tem que ver com entender a missão nessas coisas simples que a gente faz. Quantos caminham? No seu caminhar você deve fazer missão. Em cada passo que você der, você tem que entender que aquele lugar que você pisa não é a terra de ninguém, é a terra de Deus. Quantos, quando caminha, faz exercício, levanta. Quando você levanta a tua mão, santa, sem ira, sem rencor, você pode abençoar aquele lugar que você caminha, porque a glória de Deus vai manifestar ali. Quantos conversam com seu vizinho, com açougueiro, com padeiro, com a senhora da feira, da floreirista? Quantos conversam com mestre, com polícia? Você tem que conversar com todo mundo. Olha, Jesus nos ensinou que o verdadeiro Filho de Deus, ele não fica calado, ele não escolhe, não faz acepção de pessoas. O Filho de Deus, ele veio para servir a todo mundo. Você pode ser bênção para todo mundo. Você não bota etiqueta nas pessoas, não, porque Deus não coloca. O homem coloca e Deus tira. Aí tem gente que tem esse preconceito na cabeça. Fala, não. Essa pessoa aí, olha, Jesus conversou com uma samaritana. Politicamente, por muitos séculos estavam divididos. Jesus sentou com ela no caminho, cansado, mostrando que era um homem também, filho do homem, como falou o pastor nesse dia, cansado, porque também se cansa, e sentou para descansar. E veio a mulher pedir água, falou: olha, como é que você está? Dá um pouquinho de água aí? Como é que você me pede água se sou tua inimiga? Por quê? Quantos conversa? Na tua conversa você pode fazer missão. Capítulo 8. Olha só, capítulo 8 de João. Vou ler rapidinho, vou resumir porque eu já sei que o tempo está acabando. 5 minutos. Capítulo 8. Trazem a Jesus uma mulher pegada no adultério. Mestre, a lei de Moisés diz que qualquer que seja pego no adultério tem que ser apedrejado. O Senhor que diz. E Jesus faz missão através de uma coisa simples: rabiscar. Quantos aqui rabiscam? Sabia que até no rabisco você pode fazer missão? Jesus se inclinou no chão e começou a rabiscar. O que ele rabiscava? Não sei, talvez um texto do profeta Ezequiel, né? É, qualquer que peca vai ser destituído da glória de Deus. Qualquer que cometeu qualquer pecado já está fora da glória de Deus. Aí começou a rabiscar. Aí perguntou: tá bom. Ela pecou, né? Tá bom. Bom, vocês não têm pecado, não? Nenhum de vocês pecaram? Nunca? E o Espírito Santo trabalhou na mente daqueles, dos mais velhos, né? Porque quanto mais velho, mais pecado a gente tem. Tem gente que peca de velho, tem gente que peca de jovem. O jovem pela emoção e o velho pela maleza, ou malícia. Aí começou a rabiscar lá, rapaz. Todo mundo, eu acho que o Espírito Santo fez até ver, o que está fazendo, hein? Aquela curiosidade sagrada, né? O que ele está escrevendo aí? Ele está botando atenção num negócio tão importante, tipo a lei de Moisés, o mais sagrado de Israel. Tão importante, ele está rabiscando o chão. O que ele está escrevendo? Eu acho que ele lendo, todos pecamos. E foi embora. Pode fazer missão nas coisas mais simples. Rabiscando o chão. Foi embora. E Jesus falou: olha, mulher, o que passou com aquele, que aconteceu com aqueles homens que estavam todo mundo te condenando? Com as pedras, das pedras. Não, Senhor, mestre, não sei o que aconteceu, foi todo embora. Fugiu todo mundo. Porque quando Deus escreve, a legalidade de Deus vai além da consciência do homem. Você tem que fugir da verdade de Deus, porque você não pode se esconder. Todo mundo embora. Bom, também não te condeno não, um minuto. Não te condeno não, vai embora, acabou. Capítulo 9, rapidamente. Jesus vem e fala: eu sou a luz do mundo, e dá uma lição no capítulo 8, termina. No capítulo 9 vem um homem cego aí, sentado, e: Senhor, quem pecou, ele ou o pai dele, parece ser cego? Nem ele, nem os pais, ele está assim para mostrar a glória de Deus. Então Jesus fez uma coisa tão simples como esculpir. Uma
Quantos aqui tem uma vez que tem esculpida? Aquele gargalho que atora na sua garganta, assim, você... Desculpe, assim. Quantos fazem isso alguma vez? Ninguém, todo mundo é educado, né? Ah, não, irmão, faço mais escondido, ninguém me vê. Mas Jesus fez questão de fazer público, porque ele quis mostrar que nessas coisas normais, incompreensíveis, Deus tem uma glória grande para fazer. Esculpiu assim, aí fez um lodinho assim, e falou, olha, vem cá, ceguinho, vem cá. Bota, olha, lava lá no estanque. Uma coisa tão simples como esculpir. Cuspir? Ah, desculpa, cuspir, né? Tão simples como cuspir. Deus pode ser glorificado. Fim, acabou. Deixa o 10 para depois. Mas o 10 fala, versículo 17 e 18: o bom pastor dá vida pela ovelha. É ilógico isso. Nenhum pastor, é mais fácil que o pastor mate a ovelha e faça comida. Mas Jesus falou: não. Se eu vejo uma ovelha cair no buraco, eu me jogo nele. Posso morrer. Ela não. E por isso o Pai me ama. Versículo 17, 18, meu Pai me ama porque eu dou minha vida pelas ovelhas. Ninguém me tira, não. Eu dou. Dá a vida por outro. Coisa não tão simples, mas precisa para você ser um missionário. E nessa manhã eu quero falar uma coisa para você. Na sua vida simples, faça para Deus algo maravilhoso que Ele vai amar. Esteja disposto a dar a tua vida pelos demais. Põe-se de pé no nome de Jesus. Capítulo 10, dá a sua vida, dá o seu tempo, dá o seu dinheiro, dá a sua oração, dá a sua ação. Levante as suas mãos. E nessa manhã eu quero que Deus quer mudar a história de cidades inteiras. Uma Jericó fechada, um Éfeso corrupto. A história da tua cidade pode mudar. Nessas coisas simples que você pode fazer para a glória de Deus. E o máximo que é dar a tua vida. E Deus hoje está dizendo para você: eu te trouxe aqui porque eu conto contigo. Não te resista, meu chamado. Levanta as tuas mãos e fala: Senhor, eu estou aqui. Pode usar a minha vida. Pode usar o meu caminhar. Pode usar, meu Deus, as minhas ações. Pode usar, meu Deus, a minha vida. Jesus falou, nenhum pastor faz isso. E os mercenários veem o lobo e fogem, mas o bom pastor dá a vida. Eu dou a minha vida pelas minhas ovelhas. Ninguém me tira ela não, eu decido dar. É a minha vontade morrer pelos outros. E por isso meu Pai me ama. E eu dou e eu tiro de novo. Porque quando você dá algo para Deus, você nunca perde. Fala comigo nessa manhã: Senhor, eu dou a minha vida para a tua glória. Fala: meu Pai, eu dou a minha vida para o teu serviço. A minha vida é do Mestre, o meu caminho é do Mestre, o meu coração é do meu Mestre, e eu quero dar a minha vida em favor de outros. Eu quero, Senhor, que o Senhor me use como instrumentos para mudar a história da minha cidade, da minha nação, de outras cidades e de outras nações também.